Vamos conversar agora com o Leonardo Gonçalves. Ô, Léo, o que teria começado tudo? Uma briga? Eles se conheciam? Como é que é? Bom dia pra você. Oi, Manu, muito bom dia para você e para todos que acompanham o Goiás no Ar. Por causa de uma rixa, por causa de uma briga. Agora, Manu, você vai ficar impressionada. O jovem de 20 anos, ele foi assassinado a facadas com mais de 20 golpes. Esse crime aconteceu em Anápolis e quem vai dar mais detalhes então dessa ocorrência é o Tenente Lacerda, que está ao meu lado aqui do 28º Batalhão. Tenente, a polícia já sabe qual a motivação, como tudo aconteceu ali. Bom dia para o senhor. Bom dia, Leonardo. Bom dia, Manuela. Bom dia aos telespectadores do Goiás no Ar. Bom, esse crime bárbaro, ele começou na segunda-feira, na quadra de esportes do Parque dos Pirineus, na quadra de esportes da Prefeitura. O adolescente de 15 anos passava pelo local e foi interceptado por dois indivíduos que o ameaçaram e o agrediram. Na data de ontem, por volta das 18h30, quando o adolescente passava novamente pelo local, os dois indivíduos novamente o abordaram e tentaram agredi-lo de novo. Só que dessa vez o adolescente, ele estava portando uma faca e proferiu mais de 20 facadas em um dos indivíduos, que foi a óbito no local, e o outro indivíduo fugiu. O adolescente saiu correndo, largando a faca para trás. Um grupo de pessoas, revoltados com a situação, tentou linchar o adolescente. Porém, um sargento do Exército da Reserva e um sargento da Banda de Música da Polícia Militar, que estava de folga, passava pelo local, intervieram na situação e impediram que o pior acontecesse. A viatura do 28º Batalhão então chegou rapidamente, realizou a apreensão do adolescente e o encaminhou para a Central de Flagrantes da cidade de Anápolis, onde ele foi autuado por ato infracional análogo ao crime de homicídio. A gente vê que poderia então, de acordo com o senhor falando aí, poderia ter acontecido também um outro homicídio ontem, já que esse grupo queria linchar o adolescente de 15 anos. Sim, sim. Ainda estávamos no local, realizando isolamento, quando tivemos a notícia de que um grupo de pessoas tentou também linchar o indivíduo que estava com a vítima, o amigo dele. Visto que ele foi o pivô da discussão com o adolescente, ele foi o causador de toda a confusão. Eles correram atrás dele com paus e pedras pela rua PP9, também no mesmo bairro, no Parque dos Pirineus. E se não fosse a intervenção das viaturas do 28º Batalhão, que chegaram no momento em que ele começava a ser agredido, o pior teria acontecido. Ô, tenente, esse adolescente aí de 15 anos, ele já estava com a faca na tentativa de proteger, porque tinha essa briga, essa rixa entre os dois? Sim, sim. Os indivíduos citados, eles tentaram expulsá-lo do bairro, falando que era para ele não aparecer lá mais. Então, o adolescente se armou com a faca, colocando ela na cintura. E quando passava pelo local ontem, por volta das 18h30, houve esse acontecido. Teve alguma situação aí por causa de bola, de jogo, já que foi numa quadra de esportes, ou foi outro tipo de motivação? Segundo o adolescente, ele estava na segunda-feira com uma mulher. E um dos dois indivíduos que o agrediram devia um dinheiro para essa mulher. A discussão teria começado a partir daí. E aí então começou a discussão que resultou na morte do rato, né, chamado de rato na região, de 20 anos. Isso, na segunda-feira, né, houve abrigo, desentendimento, havia de fato as agressões e na data de ontem houve o homicídio. Ok, muito obrigado pelas informações, parabéns à Polícia Militar, tá vendo só, o Manu, essa briga aí, a motivação, dinheiro, dívida que teria então causado todo esse crime aí. E esse adolescente de 15 anos, nas imagens que nós recebemos, ele já foi preparado, então, ele já estava com a faca e no momento, então, que ele encontra a vítima, um jovem de 20 anos, ele levanta a camiseta, já puxa a faca e desfere, então, mais de 20 facadas. O adolescente foi apreendido, né, pela Polícia Militar e ele está, então, à disposição do Juizado da Infância e Juventude, Manu. Obrigada, Léo, pelas informações ao vivo aqui pra gente. Apenas 15 anos, gente. Carregar já um homicídio pelas costas, pelo amor de Deus.